Fala pessoal, beleza? Espero que sim. Bom, tentar gravar o barulho aqui da embreagem da moto. Que acontece quando eu seguro a embreagem para parar a moto, um semáforo ou alguma coisa assim. Então na hora que eu estiver parando num semáforo, vamos ver se vai dar para captar bem o som. Ou para a lombada aqui, ó, vamos ver. Vou ficar quieto, tá? Ó, vou apertar o manete, escuta o barulho. Escutou? É tipo um chiadinho, Eu não sei simular muito bem o barulho, mas é esse barulho que está fazendo a embreagem que o pessoal da concessionária viu. E aí eles acionaram a garantia para poder fazer a troca. Ó, de novo. Pegou de novo? Vamos fazer mais uma vez. Chegar ali, ó, na próxima lombada. Eu vou desacelerar na hora que eu acionar o manete, vocês vão ver. Eu não preciso acionar, que eu não tenho que reduzir, mas eu vou acionar só para vocês escutarem. Escutou? De novo, hein? Bom, acho que está bem registrado. Então vamos ver depois, quando a garantia for acionada, se vai resolver mesmo. Beleza? Valeu pessoal, fui!